Oito pessoas foram presas em Minas Gerais e no Tocantins em uma operação da polícia, do Ministério Público e da Receita Federal. O grupo é acusado de fraudar licitações para a compra de merenda escolar. Em Belo Horizonte, os agentes estiveram na sede da Estilos Alimentos e no apartamento de um dos sócios da empresa. Foram recolhidos documentos que poderiam comprovar as fraudes. Segundo o Ministério Público, gravações telefônicas mostraram que o grupo combinava preços e impedia que outros concorrentes participassem da licitação. O valor dos produtos seria superfaturado em até 500%. Em São Luís, no Maranhão, a polícia apresenta números que revelam aumento na apreensão de armas. Nos primeiros cinco meses deste ano, foram 161 ocorrências. O comando da PM aposta no recolhimento das armas para reduzir a violência na cidade. Em Brasília, esse grupo de manifestantes protestou na esplanada dos ministérios. Eles criticam a proposta de reforma do Código Penal, que amplia as situações em que o aborto pode ser feito de forma legal. A Marcha contra o Aborto foi organizada por católicos e evangélicos.